Fala, galera! Muito boa noite a todos! Finalmente chegou o grande dia, a data mais aguardada por todos que não aguentavam mais ter que cuidar da própria vida. E agora sim, poderemos voltar a cuidar da vida dos outros. Finalmente estreia hoje o BBB 22. Depois de tanto tempo de espera, a gente conseguiu que essa segunda-feira, 17 de janeiro, chegasse. Enquanto o programa não chega na Globo, eu vou fazer um esquenta aqui no canal Humor Multishow no YouTube, com pessoas maravilhosas que eu adoro, que já viveram na pele essa emoção de entrar na casa. E para começar, eu quero apresentar a minha grande, eterna parceira, minha marauense favorita, ela que não tá esse ano com a gente, mas por um motivo muito especial, porque ela é a mamãe do ano. Uma salva de palmas para Vivi Amorim! Uhul! Boa noite, gente! Saudade! Boa noite, Bruno, meu eterno parceiro! Que saudade! E que felicidade estar aqui com você nessa estreia, amigo, com a Mari e com o João. Gente, sério, a gente precisava de um esquenta assim mesmo, porque a ansiedade tá consumindo tanto. Só da gente poder papear aqui já salva, viu? Eu tô amando. Olha, Vivian, pra começar, antes de falar de BBB, a galera tá ansiosa aqui, tenho certeza, Mari e João, também pra ver sua barriga, apesar da gente acompanhar no seu Instagram. A gente quer ver aqui no YouTube, pra quem ainda não viu a Dac, aqui pra cima tá magérrima. Cadê? Daqui pra baixo ela tá grávida. Parece que não tá grávida. Eu vou tirar aqui o... Em cima parece que não tem nada. Olha aí. Olha isso! Gente! Que máximo, isso não é um barrigão! Tenho certeza que é um barrigão lindo! Cara, olha, eu queria muito ter que conviver com você nesse período para acompanhar essa gravidez e ver você louca com seus looks lá, tendo que adaptar a barriga, ia ser maravilhoso. Eu já tô morrendo de saudade. Fazendo tá? dancinha. Fazendo pois dancinha, é, gente, a gente agora... acompanha no Instagram. A gente vai, a gente Vivian, vai adaptando, é né, um amigo? Só, olha, fala, amigo, João. É só a Malu. É só a Malu mesmo, viu? Não tem dois, não, pelo amor de Deus. Porque antes eu até tinha essa vontade de ter gêmeos, mas eu acho que Deus sabe o que faz. Um de cada vez, vamos com calma. Será que não é tá a Mar e a Lu? Nascer, bom, tá antes de você responder, eu já quero apresentar a nossa querida, pô, a nossa rainha dos memes, que pô, fez a nossa alegria, faz porque a gente está sempre relembrando. Uma salva de palmas para ela, Mari Gonzalez! Gente, quero passar a minha coroa de rainha dos memes. Será que vai ter alguém para passar meu bastão? Não, eu, boa acho noite, difícil, hein, Mari. Eu acho difícil, hein, Mari? Boa noite, Bruno, Vivi, João. É tão bom estar com vocês sempre. Tava louca pra gente fofocar. Olha, tô ansiosa. É, eu também, eu também. E eu quero apresentar logo o João pra gente começar essa brincadeira. Ele, o inventor da Rádio Fofoca, com vocês, João Pedrosa! Bem-vindo, amigo. Fofoca, mano, gente. É, tá, eu amei a apresentação. Eu já assinei o pay-per-view, já assinei o pay-per-view antes de começar o programa e tô relembrando aqui todos os momentos da última edição, que, aliás, você é o único aqui que vai ter a primeira estreia como não-BBB, né, assistindo como ex-BBB. Então a gente tá vendo a reprise, tenho certeza, amigo, que a Vivian... A Mari eu não sei, mas a Vivian eu tenho certeza que tá acompanhando toda a retrospectiva é aí do BBB, né? Não, Vivian? Você não tem super, noção, super, amigo, inclusive... do dia da estreia. Do dia da estreia dos participantes, do anúncio dos participantes, o jeito que eu fiquei aqui em casa, você não tem noção. Aliás, ô, João, agora você vai sentir uma... Essa sexta-feira pra vocês, primeiro Vivian, depois Mari, me contem, só pra gente não ficar nesse delay, como é que foi a sexta-feira de vocês, última? Vivi. Vai, Vivi. Vivi. Senhora? Eu tô aqui, será que fui eu? Eu tô! Senhora? Senhora? E agora ela tá. Travou, Maitê. Vivian. É. Tá, ó, essa... Maitê.
desde cedo, eu tava muito ansiosa, de verdade. Bom, agora porque voltou. Que loucura que foi, né? Voltou, tamo bem? Tão me ouvindo? Tá bem, tá bem. Qual foi o participante que mais te impressionou, Vívia, na revelação? Olha, primeiro que de cara eu já fiquei chocada que ele foi liberando muitos pipocas, né? E aí eu achava que ia ser um pipoca e um camarote, e a dinâmica foi completamente diferente. Então a gente começou ali a consumir... Senhora? Senhora? Oi? Oh, ela ficou nervosa. Deu uma trabalhinha. Eu vou virar... Vivi, a gente conhece você e sua ansiedade. Agora, ó, mensagens pra Vivian. Vivian maravilhosa, gravidíssima. Mari, quem foi o camarote que mais te surpreendeu de estar dentro da casa mais vigiada do Brasil? Conte-me. Camarote, o Thiago Abravanel me surpreendeu. Por quê? Eu gostei muito, eu adoro o jeito dele. Eu não sei, eu não esperava que ele estaria. A Bruna eu tinha ouvido muita gente falou. Alguns já tinham uma suspeita, mas o Thiago foi uma surpresa pra mim. E eu gosto muito dele, eu acho que ele vai bem no jogo. Super talentoso, inclusive ele falou lá no depoimento dele inicial que as pessoas com certeza se perguntariam por que você gostaria de entrar no BBB. E ele respondeu no VT, né, que é muito mais por querer estar no BBB do que precisar estar no BBB. Você concorda com isso, João? Uhum. Eu gostei muito disso. Amigo, eu concordo com a Mari, acho que o Thiago me surpreendeu muito. E uma outra pessoa que me surpreendeu foi o Douglas. Eu jamais imaginaria, tipo assim, na hora que apareceu o nome dele, eu fiquei tipo assim, meu Deus, como assim? Que legal! E eu acho que vai ser muito gente, ele é... Ele. Gente, ele é ex de uma amiga minha. Ele é ex de uma amiga minha. Ele é ex de uma amiga sua? Que legal. Ele é pai de dois filhos, né? Mas não é, meninas. Mas não é da sua amiga, não, os filhos, né? Meninas, duas meninas. Mas são não, da sua não. amiga, Mari? Não. Já começou a fofoca. Já começa. Menina, ela era apaixonada. Olha aqui, Viga. Por ele. Como é que eu tô esse ano, CDF? Olha aqui, ó. Tô cheio de planilha. Arrabentinho, tá? Anotações. Olha aí! Eu também tenho. Olha que chique! Aqui, ó. João, tô passando vergonha aqui, eu não tenho, não. Tá aqui, ó, amigo. Olha só, tá aqui, João, ó. Você... Não, o seu. Ah, o João é professor de geografia, se ele decora todos os solos do Brasil, todos os participantes, e a gente já vai falar disso, porque antes eu quero saber da casa. Começando pela Vivi, a gente tem imagens da casa, né? E eu queria saber o que vocês acharam. Olha aí a área da piscina, né? Onde tem muito... Eu só me lembro das tretas aí. O que vocês acharam, Vivian? Começando para de você, gritar! Depois Mari e João. Para de gritar! Ficou louquíssima, gente. Eu achei que ficou muito linda. A Vivian fala palavras, frases e sobe, né? Você achou o quê, Mari? Tem sempre muita cor. Vocês acham que essas cores todas são de propósito, assim, pra deixar a galera meio zonza? Ou é o decorador da casa que gosta mesmo de todas as cores do mundo? Eu, daqui de fora, eu achei a coisa mais linda, amei. Mas se eu tivesse lá dentro, o surto ia vir. Gente, é muita informação. Se tiver uma prova daquela de memória, pra saber o que é que tem em casa, meu Deus, eu quero ver o povo acertar. Agora, vocês viram que só tem um chuveiro na casa? Olha aí as chaises, que lindas aí também. Vocês viram bastante, né? Ai, que lindo. Bruno, tem um chuveiro porque é o impacto da VTube no BBB, né? O que vocês acharam disso? Pelo amor de Deus, me falem. Mas pelo menos, se fosse na época da VTube, era menos uma pra disputar horário no banho. Agora, de repente... Ela ia amar. A desculpa perfeita. Ela ia amar. Olha, mas, isso, amigo, aí, eu acho que vai dar briga. Eu também acho, Mari. A Mari acha que vai dar muita treta. Eu acho que também vai dar briga. Porque vai ser aquela coisa de tipo, eu ia tomar banho agora, mas você não ia tomar depois. Ah, mas eu vou tomar agora. Como é que nós vamos fazer? Eu acho que vai dar fila. Dia de festa. Nossa, dia de festa pra tomar banho. É o pior. Já era ruim. Eu acho que o Boninho se inspirou.
Eu acho que o Boninho se inspirou no Réveillon que a gente passa muitas vezes, né? Naquelas cidades assim, que são maravilhosas, mas que falta água. Todo mundo toma banho junto, falta água quente. Ligam o secador de cabelo, cai tudo. Vocês acham que vai ser uma confusão ou a galera, de repente, vai começar a tomar banho no mesmo chuveiro pra ir de uma vez? Ah, eu acho que isso, com certeza. Eu acho que todo mundo vai tomar banho dupla. Vai, primeiro e o líder vai ficar mais cobiçado também, né? O líder vai ficar mais cobiçado, você ter aquele seu banheiro. A privacidade. Você vai querer ter o seu quarto, o seu banheiro, tudo. É. E chega um momento... Tem uma outra novidade aí. Chega um momento... Chega um momento do jogo onde o VIP tem poucas pessoas e a Xepa tem muita gente. Então imagina, só o líder e os convidados dele vão poder tomar banho e a maioria da casa vai ter que ficar disputando chuveiro, fila. Nossa, vai dar uma tretaiada. E dia agora, de festa, eu quero só assistir. VIP... Vou colocar o pay-per-view e pronto. E agora o VIP tá junto da Xepa, não é isso, gente? A mesa tá coladinha. O fogão tá colado. Isso daí... treta também. Isso porque aí, você fica ali olhando, sentindo o cheiro da comida. Ah, o cheiro da comida, entendi. Isso dá raiva. É, você também. E olha só, deixa eu falar outra coisa. A Vivian falou sobre o quarto também, né? Que as pessoas vão querer disputar mais o quarto do líder pelo chuveiro, mas não só pelo chuveiro. Porque vocês souberam que esse ano, além de ficar no segundo andar da casa, tem área de sala de estar, bar, pista de dança, guarda-roupa, camarim e mesa tática no quarto do líder. Vai dar pra fazer uma festinha lá, vocês imaginam? Na nossa outra casa, na verdade, né? E quando vai melhorando assim, vocês ficam com raiva. Muito, sabe o quê? A casinha... Fala. Vai, Vivi. Lembra muito a casinha ali da família Lima. Vocês lembram que era ali no segundo andar da família Lima? Que tinha aquela casinha? Mas tem fotos já? Eu não vi nenhuma do quarto do líder. Impressionante. Eu acho que não tem foto, Mari. Acho que é só depois da primeira prova. Ainda não tem foto. Eu tô louca pra ver. Informações que a gente teve. Agora... Mas, ô, Bruno, o que vocês acham, você perguntou... Que a galera... Desculpa, fala, João, fala. Bruno. Você perguntou sobre a gente ficar com ciúme de quando as coisas vão melhorando. Gente, eu queria tanto ter dormido numa beliche. Eu acho que ia ser tão legal. Mas assim, e o meu... Ô, João, pra você edição, agora é pior, meninas, pra você. Na edição das meninas, o quarto dele era do lado de fora. Então, às vezes, a gente ficava muito... Tinha que entrar por causa de prova, essas coisas tudo. E aí, agora, o quarto do líder dentro da casa, o líder vai ficar mais isolado ainda, eu acho, sabia? Porque eu acho que eles vão se trancar lá em cima, porque tem cheio de coisa pra fazer. Vocês vão ver. E olha, a xepa da edição, João, da Vivian, você... também era muito mais pesada, né, Vivian? Porque era tá com nada, né? Era tá com nada. Então, né? O tá com nada, você... Você tinha que sortear uma proteína, ficava ali só com leite, goiabada, era bem pior. Então, assim, era aquela coisa também de mesa, uma do lado da outra. Agora não, na Xepa, dependendo se a galera tiver um pouquinho mais ali de estaleca, consegue comprar umas comidinhas melhores, fica mais tranquilo na Xepa, né? Gente, a Xepa não era um problema pra mim, sério. Não era um problema. Banana da terra, minha berinjela. Ovo. É verdade, infantil, você... creme crack. Você ia tranquilo. Agora, Vivian, para a sua edição só tinha pipoca, né? Há três edições que temos camarote. Quem você gostaria que tivesse na sua edição se pudesse ter um camarote, Vivian? Ivete Sangalo. Nada mais, nada menos. Eu sabia que ela ia responder isso, cara. Ah, você quer ver? Ninguém menos que Ivete Sangalo. Ah, gente, se é pra gente criar logo uma amizade ali, realmente, né? De dançar e tudo mais, e conviver e morar junto. Eu queria morar logo com ela, né? Então vamos elevar aí o nível.
Eu tô imaginando. Fala, desculpa, pode falar. Nossa senhora. Aí, é uma confusão, né, gente? Aí falamos todos na mesma hora e todo mundo espera porque acha que o outro vai falar. Mas então, João, fala ainda que você vai falar quem da Xepa. Fala agora? Eu já ia mudar de assunto. Vai, João. Eu só ia falar que eu tô imaginando a Ivete na Xepa. Só isso. Imagina, cara. A Ivete dirigindo o banho, o chuveiro. Gente, sabe o que eu queria? A Inês Brasil. Aliás, estão falando muito aí também que a Jade Picon nessa casa vai ser super diferente porque ela é rica, é assim que poderia falar. Ela tem muitas condições e ela não toca na maçaneta. Ela não toca na Então, ela não dá nada. Descarga com a mão. É só com os pés. Ah, gente, pelo menos é com os como pés. Como que ela vai fazer? Com a cabeça, com a bochecha. Eu acho que a Jade pode surpreender, viu? Realmente, tá todo mundo fazendo um monte de meme com ela, de que ela vai ali sofrer, né, com esse convívio, com as pessoas, por ter ali um outro tipo de vivência. Mas eu acho que ela pode surpreender, porque quando você é colocado numa situação que você não viveu antes, né, você reage, então ela pode reagir bem. E isso daí dela já ter o costume de dar descarga com o pé, ótimo pra ela, porque eu, por exemplo, não ia conseguir, não. Será que dá pra botar o pé aqui assim? Haja ela. Como é que faz? Cidade, querida. Olha a Mari. A Mari consegue. Arrasou, aí, João, amiga. Tu é muito alto. De meia. João não consegue, não. Olha lá. Eu quero ver como é que ela vai fazer isso. Quero ver como é que ela vai fazer isso naquele banheiro que é pequenininho. Ele não é muito grande, não, viu? Ah, é aquele não, minha banheiro descarga é até atrás, né? Ah, gente, dá pra pegar um pedacinho ali. Dá pra pegar papel. Um pedacinho de papel higiênico. E isso aí você... Aí depois você joga o papelzinho. De boa. Se tiver papel, agora, galera... muitas vezes o povo trocava... Faltava papel e sobravam outras coisas. Nossa, a falta de papel é taca. Olha só, gente. Eu vou agora para ler os tweets. Os tweets e os comentários aqui do chat do YouTube. Espero que tenha muito barraco. A gente não tá sabendo os nomes das pessoas, né, que estão comentando. Mas isso aí eu acho que todo mundo, né, galera? Vocês também, como espectadores, acham que barraco é essencial mesmo? Ou é muita crueldade pensar isso? Vamos pela ordem, só para a gente não ficar falando um em cima do outro. Vivian, Mari e depois João, por favor. Olha, eu acho que o barraco ele já foi mais desejado antes, assim. Acho que agora a galera também quer ver outras coisas. E é esse relacionamento, essa panelinha, esse jogo. Esse ano, inclusive, muitos participantes falaram sobre jogo nas chamadas. Então não precisa necessariamente ter um barraco. Quando acontece um barraco, ainda que seja por feijão, por arroz, a gente se diverte muito aqui fora, né? Mas eu acho que a gente também quer ver o jogo acontecer, entendeu? O jogo nas chamadas. Então não precisa necessariamente ter um barraco. Quando acontece um barraco, ainda que seja por feijão, a gente se diverte muito aqui fora, né? Mas eu acho que a gente também quer ver o jogo acontecer, entendeu? A galera se colocar nas provas, tomar a volta mesmo e se defender, indicar. Eu lembro que a gente ficava ali esperando, né? Que a gente vai indicar, ai meu Deus, em casa, fora daquela prova, bate e volta. Então, eu acho que aquela expectativa em todo nível aí de exigência, não, a gente quer. Boa! É verdade. Barraco é bom, mas a gente quer um pouquinho de tudo, né? Mas não tem como não ter barraco, gente. Convivência. Caso a gente tenha, o barraco sai naturalmente. Seja qualquer besteira. E quando você está lá dentro, não é bom participar do barraco. Está aqui fora, acompanhar. João, e mais fora pode ganhar
posicionado. Não. Com certeza. E as meninas podem até concordar comigo. Lá dentro a gente não tem dimensão, Bruno, de nada do que está acontecendo aqui. Pode ser errado. Tipo, a gente já é. Não dá para ter essa dimensão. Mas isso que a Vivian falou é muito. O público do BBB não quer mais só. Eu acho que eles querem convívio, quer relacionamento, festa. Ainda mais agora, né, que o pessoal tá aí consumindo também as redes sociais, quer ver meme, quer ficar falando, para de gritar! Se puder ajudar com festa, casa, tudo na melhor. Perfeito! Uma coisa diferente. Quando a galera estava aqui fora chamando as amizades dos casais. A gente queria muito que a duplinha de amigos ganhasse, que a duplinha de amigos voltasse junto, né? Tinha aquela coisa de querer que a dupla chegasse junto na final. Tava legal, é verdade. Muita coisa ali, porque pede amizade. É verdade, edição, seu elenco. Agora vou para o próximo comentário aqui. Sem favoritos agora para não ter decepções. Eu concordo porque já me ferrei demais. De falar, nossa, esse aí eu adoro ou essa. Isso nas internas. A gente também não fica. Quando está apresentando, agora a Vivian vai poder torcer à vontade, mas a gente não assume os favoritos. Mas eu falar e depois, ó, me arrependo. O que vocês acham? Inclusive, né? Tem também, às vezes, se arrepender. Por exemplo, o João está agora sentindo de ter participado, vai sentir aí o clima das redes sociais e não para outro. É difícil. O que você acha, Mari? Eu acho que, assim, de primeira, a gente já se identifica com algumas pessoas. Aqui é a estreia, aqui a pouco, é como a gente fala, tem que ter idade, porque uma coisa é hoje, outra coisa é amanhã. Eu, ano passado, as minhas opiniões foi tudo. O meu primeiro, segundo e terceiro lugar foi... Você assume, vira casal. Vocês tentam manter até o fim o seu favorito. Quer dizer, agora, depois que você participou, como você acha que vai ser? A diferença de antes de tudo, né? Aí mas eu acho que tem uma coisa que eu sempre fazia. Eu olhava a chave e falava, adorei essa pessoa. E aí chegava uma semana, essa pessoa fazia uma caça. E eu ficava tipo, não fazia. E aí a gente ficava mudando, de torcida constantemente, assim. Mas tem uma coisa que eu acho que o BBB que a gente precisa fazer isso. Mas assim, torcer pulando, depois não torcer mais, porque se você pulando, assim, cara, né? São 20 pessoas e cada então é uma ativa diferente. Tem um comentário da pessoa que adora o bom, gente, agora eu vou falar um pouco dos participantes, tá? Começando pelos camarotes, para ver as primeiras impressões de vocês, ouvir o que vocês acham, né? Vou falar um resumo de cada um. Primeiro, querido Arthur Aguiar, já quero saber daqui a pouquinho se surpreendeu vocês. Ele fez participação do Ficola, né? Ator e cantor carioca, tem 32 anos, promete encarar o Nelly como um recomeço de vida. Meses depois dele retomar o caminho com a influenciadora BBB Maior, ele quer investir em carreira de ator e compositor. Espera que o programa dê uma nova chance. Os dois têm uma muito exposto, né? Teve um relacionamento aí com a Maíra exposto. Muitas mulheres tiveram uma opinião e ainda têm uma opinião sobre ele, mas a própria mulher o perdoou.
ele voltou para casa. Vocês acham que existe uma chance dele, sei lá, mudar a imagem dele como ele mesmo pretende e quer? Primeiro Vivian, depois Mari, depois João, por favor. Olha, eu acho um pouco inevitável que as pessoas levem, né, o que aconteceu aqui fora lá para dentro. O ideal seria que fosse realmente um recomeço, que as pessoas levassem em consideração quem é o jogador Arthur lá dentro da casa. Mas é muito difícil separar. Então, é normal que no início algumas pessoas que se já tem ranço dele aqui fora, vulgo ranço, continua, não adianta. E aí, lá dentro, pode ser que ele seja um grande jogador. Ele falou que vai querer ficar na prova de resistência até desmaiar. Então, pode ser que se ele estiver ali num grupinho massa, combinando o votinho dele direitinho, sem prejudicar ninguém, pode ser que ele seja um jogador que chegue longe, como pode ser também que ele dê o azar de ir num paredão logo no início, e aí acho que ele precisa de tempo. A grande cartada do Arthur vai ser o tempo. O tempo que ele ficar dentro da casa, né? Mari, você concorda com a Vivi? Se ele ficar pouco tempo lá. Eu concordo com o que a Vivi falou, que o ranço, ele permanece, é difícil de limpar, sabe? Mas, no decorrer do jogo, tudo ali interfere. A convivência, as pessoas que vão estar juntas, as atitudes. Ele está tendo a oportunidade de realmente mudar a nossa concepção sobre ele. Eu acho que é uma ótima oportunidade. E eu acho corajoso da parte dele. Eu admiro, verdade, porque concordo. Não é para qualquer um, né? Teve toda essa situação aqui fora e topar se expor no reality. Eu acho que sim, tem a chance dele mudar a concepção das pessoas, da imagem dele. E você, João? Eu super concordo com as meninas. E isso que a Vivian falou, eu acho que é super importante. Assim, o tempo vai ser o melhor amigo dele, porque ele precisa... mostrar para o Brasil que ele não é só esse cara, que ele é outro, que ele é uma pessoa que gosta da família, que nas relações dele ele é diferente. Sim. Senão todo mundo vai ficar meio desconfiado do cara também, assim. Então eu acho que quanto mais tempo ele conseguir ficar dentro da casa, mais o Brasil vai conhecer ele de uma outra forma. Que aí eu acho que essa que é a principal diferença. Sim. Dos camarotes com os pipocas, assim. Os camarotes, eles já entram com o público inteiro sabendo quem eles são, e com a carga deles aqui de fora. Os pipocas estão no zero. Então o Brasil vai se apaixonar por essa galera ou odiar essa galera lá dentro. Olha, exatamente. Do zero, mais ou menos, porque muitos já são vasculhados aí quando são anunciados, tem a vida devassada, descobrem até quem a pessoa curtiu, se a pessoa brigou, bateu na cara do irmão do outro participante. Se a pessoa apoia X ou Y, né? É impressionante como então, os detetives dos pipocas. Mas a gente ainda tá falando de camarote. Agora, Pedro Scooby, para quem não conhece, é esse cara aqui, ó. Tá aqui. Olha lá, ele aí nas imagens, pegando onda. O cara que é surfista de 33 anos, se define como um cara que gosta de viver. Nascido e criado em Curicica, aí pertinho dos nossos estúdios Globo. Ele atualmente mora em Portugal, tem 3 filhos com a atriz Luana Piovani e carrega o nome das crianças tatuado no peito, Liz, Ben e Dom. Atualmente está casado com a Cíntia, né? Com a Cíntia Dirk, que é linda modelo aí, internacional. Já virou um reality paralelo, Luana Piovani, as pessoas cobrando que ela comente, né? O programa, inclusive eu sugeri que ela fosse do A Eliminação, Vivian. Imagina, ela é comentarista do A Eliminação, ia ser o máximo. Vocês estão achando do que pode gerar esses realities paralelos que vão rolar no BBB 22? Primeiro a Vivian, depois a galera. Gente, eu acho que pode grelhar muito aqui fora, viu? Vocês estão me ouvindo? Só isso. Sim. Só isso, Tá. Só isso? Eu parei de falar achando que vocês não estavam me ouvindo. Não, eu tô ouvindo. Não, mas sério. Não, eu tô ouvindo. Não, mas sério. A gente tá... Acho que a galera começou enlouquecidamente, a Luana também. A Maíra, com certeza, já vai ali nas redes do Arthur, mas eu acho que a Luana
tá dando o menor, que ela disse assim, olha, encontrar eles buscam aqui. Muita calma. Eu acho que ela acabou no trombone, sim, ela não... Será que ela vai aguentar? Se ela se daria bem com a Maria, Carmen, Maíra... Eu acho que tem uma casa de vidro só delas, pra gente ficar acompanhando. Aí coloca também a mãe da Ludmilla, coloca geral lá, só pra gente ficar olhando e acompanhando tudo, porque aqui fora vai ser bom. Não, é verdade, né? Ô, João, o que, que você achou aí do que pode acontecer com Luana Piovani, vendo, né, o ex-marido ali, as atitudes? Já tem um reality na atrás, porque até vão dividir a guarda dos filhos, né, a Cíntia com a Luana. Ô, João, eu quero fazer um comentário pra vocês. Fala, Luana, Maíra Carmen, os pais da Isa, eu já tô apaixonado. Silvio Santos. Silvio Santos. O pai da Jade Picon. Do irmão Jade Picon. E tá tudo certo. É o programa. Agora eu vou falar aqui, já que a gente falou de Ludmilla, muito além de da Ludmilla, como diz, apesar de ser um status de orgulho. Ela tem 30 anos, ela gosta muito de assunto, porque entende, apesar de eu ter amigas que sabem, entendem, ela realmente dá fora da curva. Ela é uma das vezes pela atenção lá e diz que não fica mais de duas semanas com o mesmo visual. Eu quero saber, Vivi Amorim, dá pra ficar com o mesmo visual? Casa do bebê, sim, depois Marta e João. É ótimo que ainda vira notícia aqui fora também, toda vez que o visual. Eu acho que ela ficou pelo menos 4 anos, não menos. Ela tem essa idade que é ótima, porque a gente tem muito que tá vendo. E é boa se ela chupando o poder. E ela não iam gostar e incomodar, porque você, mesmo que distante, você tá vendo, tem aquilo de ver, já dá um conforto já pra pessoa. Sim, verdade. E você, João? E tem uma outra coisa, acho que pode rolar uma pista dela, coisa. Um código assim particular. Eu acho que assim, imagina se fosse eu. Se o meu namorado estivesse no BBB e eu estivesse lá, num negócio de vidro. A gente vai querer falar. Eles não falam. Toda vez que tem show, os cantores nem olham, nem ligam pra nossa cara. Verdade é essa. Mas imagina se a esposa dela tá lá dentro da casa e ela, eu acho que ela não ia conseguir. Eu não conseguiria. E eu amo a Bruna, de verdade. Eu amo, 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 amo muito ela. Tô torcendo muito por ela. Beleza, vamos falar agora. Eu acho que ela vai se dar muito bem. Desculpa. E tem mais de um atleta na edição, né? Tem o Pedro e tem também o Paulo André Camilo. Aqui. Ele é velocista, né? Seguiu os passos do pai. Ele tem 23 anos de idade. Já tem uma. Ele é meio tímido, segundo aqui a bio dele. Como já está acostumado a viver sob pressão. Ele vê no reality uma chance de se desafiar ainda mais. Eu quero saber de vocês, galera. A gente teve o exemplo do Chumbo ali, que foi logo no início do programa, ele saiu. Depois, no Limite, ele também se surpreendeu consigo mesmo, né? Que vocês acham dessa combinação atleta e reality? A gente sempre acha que eles vão arrebentar na prova de resistência, mas muitos se sentem... claustrofóbicos, talvez por causa da adrenalina que estão acostumados a viver, né, Vivian? O que você acha? O Chumbo, ele era ali super hiperativo, né? Então ele ficava, logo de cara colocaram ele no monstro, ele ficou ali se sentindo preso. Fui eu! Eu já acho que o Paulo André... Ai, meu Deus! Fui eu que coloquei!
Treta! Treta! Nem achou que fosse derrubar o cara, né? Achou que, ah, não vou fazer mal pra ele, porque a Mari ainda deve ter falado isso, se eu não me engano, ela falou. Nem imaginei. Gente, só sei que... Não, pois esse monstro, eu acho assim que foi a virada de chave pra ele realmente cair ali e perceber que o Big Brother talvez não fosse o reality ideal pra ele. Tanto é que depois ele foi pro No Limite pra tentar rever aí a situação. Descobriu que também não é. Mas, sem sentimento, sem rancor, não tem nada a ver. É, faz parte do jogo, amiga. E aí, e o Big Brother tem isso. Resistência, né? Atleta pro monstro? É, também. É, porque todo mundo acha que atleta vai se dar super de resistência, que é muito mais psicológico, cabeça, aqui a mental, do que resistência de corpo. Então, essa é a paciência, verdade. É você estar ali pensando em coisas boas. É um tanto de coisa, não é só o físico. As pessoas acabam se decepcionando quando acham que aquela posta porque ela é atleta. Isso não quer dizer muito na prova. É porque a gente pensava, né, João, que o chumbo descendo aquelas ondas de 20 andares, para ele o Big Brother seria uma moleza, né? Mas é que não foi o caso. Mas aí... Eu fico lembrando de uma coisa que eu... Equilíbrio, né? São outros dons. São dons diferentes. Sim. Não tem muito a ver, né? Corporal. Cada prova de... Eu fico lembrando de uma coisa que o Arthur falava pra mim, assim. O Arthur falava muito assim, a gente treina pra poder ficar determinado tempo e fazer determinada atividade. A gente não treina pra ficar 12 horas dançando, por exemplo. Exatamente. Eu acho que é outra coisa. O lance do Paulo também é uma coisa que eu acho que vai ser muito legal, é que o Brasil vai poder conhecer quem é ele de uma outra forma, que não só o atleta. Entendeu? Porque a gente vê o cara da competição, que a gente vê, por exemplo, competindo, e aí ele compete e depois a gente não vê mais. A gente assiste a entrevista, mas a gente não vê ele no dia a dia como a gente vê outras pessoas. Então eu acho que é também desse lance da gente ver o atleta como também uma pessoa que faz tudo como a gente, que na festa come besteira, faz umas coisas. A gente fica até reparando. É verdade. Né, que os atletas comem, se bebe muito, pra gente ver, ó. Bebe mais que eu, tá comendo gordura, eu como menos. A gente acaba se comparando. Vamos ver agora um pouco da história da Maria, que é também integrante do Camarote. Ela nasceu em Vitória Nascimento Câmara, na Cidade Alta, comunidade da Zona Norte aqui do Rio de Janeiro. Tem 21 aninhos só, super jovem. Ela foi a Verena em Amor de Mãe. Mas, na verdade, sim. Ela assistiu... Peraí. Ela nasceu Vitória Nascimento Câmara. Cara, eu sou muito doido. Isso, eu achei que ela tinha nascido. O nome artístico dela é Maria. O nome artístico dela que é Maria. Desculpa, gente. Ela nasceu Vitória Nascimento Câmara. Não em Vitória Nascimento. Bruno, você não tem erro. Você é perfeito. Meu Deus. Cara. Eu tô aqui sem entender nada, até suei, Vívia. Se a gente tivesse ao vivo, você já... Que cidade é essa aí? Mas que aqueles... bom! É? Ah, sei lá, eu ia... Não, mas, amigo, você tirou de letra. Vitória Nascimento Câmara, meu Deus. Mas esse é o nome você dela. Você mesmo se ela arrebentou. Você arrasou. Ela arrebentou em Amor de Mãe, né? Também é cantora. E é uma promessa aí, muita gente já torcendo pra ela aqui fora. O que vocês acham, galera? Vívia? Gente, a Maria, eu gosto muito do perfil de jogadora dela, porque, assim, ela falou que começou a trabalhar muito cedo. E o Big Brother veio pra dar essa folguinha pra ela curtir as festas, pra ela viver ali a juventude dela. Então, eu adorei essa história de vida. Adorei o quanto ela tá indo pra realmente se jogar e aproveitar, sabe? Porque é isso que a gente quer ver. A gente quer ver essa pessoa descompromissada, né? Ninguém quer que a pessoa entre no Big Brother travado ali, né? Brifado, querendo fazer tudo pra melhorar uma imagem ou pra construir uma imagem totalmente distorcida da realidade. Não, a gente quer uma pessoa real. Verdade. Mesmo. E a Maria, a gente já conhece ali do trabalho dela, né? Ela arrasou em Amor de Mãe. E agora a gente vai conhecer a Maria ali
se jogando numa oportunidade para ela incrível de viver. Então eu acho que ela vai se jogar assim, num sentido muito real da coisa, sabe? A gente vai ver Maria chorando, sim, Maria rindo, Maria dançando, Maria bêbada, Maria sóbria, Maria brigando, porque ela também já falou que não é muito ali 100% da paz. Então eu acho que Maria vai se revelar aí realmente uma jogadora muito versátil. E você, Mari, o que você acha? O nome da minha mãe é Vitória, eu acho esse nome tão lindo, mas ela escolheu Maria, né? Que Maria também é lindo, mãe de Jesus. Mas você acha que lá na hora da casa, das festas, ela vai ser chamada de Vitória ou de Maria? Você eu que ia bugar que nem eu. Que a Vivi falou. Eu concordo com o que a Vivi falou. Eu acho que ela vai ser... Ela vai se jogar, ela vai entregar. Tanto que no vídeo dela ali, de o conteúdo que ela deixou, ela já mostra que ela é engraçada, extrovertida. E isso de você conseguir ser você mesmo é muito legal. Porque às vezes a gente se fecha, tem medo. A personalidade forte que ela vai e ela se joga, a gente se identifica aqui fora. Eu acho que vai ser ela vai ter... vai se posicionar, vai ter a opinião dela, é a minha concepção, né? Vai se ligar nas festas. E aí, João, é a sua torcida ou ainda não decidiu? Eu acho uma coisa da Maria, que ela vai ser aquela participante que não vai ter medo de falar, não vai ter papas na língua, sabe? Sinto muito nada a falar, olha, Tadeu, eu vou votar em fulano, mas disso. Aí vai chegar a segunda jogo da Discord, vai fazer, olha, você fez isso, vai ser muito assim, não vai ficar com panos quentes, sabe? Ela vai ser, tipo, muito papum. Muita essa energia nela, tô nessa expectativa, vamos ver. Sim. Boa. Agora, vou voltar pra quem a gente tava falando há pouco tempo, vou acelerar um pouco, gente, que acabei de ver, vocês têm um papo muito bom, mas são 15 para as 10 e eu ainda não terminei nem os camarões. A gente fala muito desse grupo. Vamos fazer assim, cada um comenta um. Tá bom, boa, fechado, acho que vai ser melhor. Vamos mudar a dinâmica. Quer começar então? A Jade a gente já falou. Então? Pode ser. Então fala, João, fala. Ah, já falou, surpreender. Ó, João. Eu acho que a Jade vai. A gente vai conhecer ela de uma outra forma. Eu sinto isso. E o Pix que ela fez pro irmão, é verdade ou é mentira? Gente, não é possível. Que nada. Eu queria um Pix desse pra ficar de boca calada. Por que ninguém me paga isso pra ficar quieta? Gente, vocês têm que aprender. Mas já pensou? Não, imagina. Isso daí é brincadeira total, galera. Ah, eu também acho. Eu acho que nem pode fazer Pix de 1,5 milhão. Se puder também, ó, o meu telefone é 21. Tô aceitando. Ô, família Picô, tô aceitando. Gente, esse eu adorei também, ó. Douglas Silva, ele foi nada mais, nada menos do que o primeiro indicado ao Emmy Internacional. Foi pelo personagem Acerola na série Cidade dos Homens. Ele tem esse sorriso largo. Mesmo de quando era menino, que fez Cidade de Deus, né? O Dadinho lá, meu nome é Zé Pequeno. Mas a responsabilidade dele aumentou. Ele é casado há 13 anos com a Carolina e é pai da Maria Flor, de 10 anos, e da Morena, de 1. Ele tem 33 anos, é gente boa, garante que é gente boa e muito competitivo. Olha, eu sei que ele é muito gente boa, o resto eu não sei. Que você acha? A maior surpresa foi... Eu também. Eu acho que ele vai ser um bom jogador. Eu acho que vai ligar. Eu acho que a sensação que ele... Qual o signo dele? Eu tenho a sensação que ele Libra. É sensível, que ele é jogador, mas ele vai conversar com as pessoas, ele vai querer resolver. É isso que eu sinto dele. Ele é. Ele vai ser frio, ele vai ter a emoção e o jogo. Eu também acho. Gente, Essa pode ser vencedor já? Eu acho que o Douglas pode vir. Não, eu não digo nem de vencedor, mas vai ser um cara ali que vai chegar na final. Porque a gente tem acompanhado aí as últimas edições
E a mulherada estava sempre no comando, né? Finais 100% femininas. Eu acho que o Douglas, de todos os rapazes aqui, tanto de camarote como de pipoca, foi um que, de cara, assim, eu olhei e falei, é uma grande aposta aí para... A gente tem também a galera ali apostando no Vini, né? De que ele... Né? O Vini também é uma aposta da galera. Só que o Vini tem uma expectativa tão alta que me dá um pouco de medo. Qualquer desgraça já pode levar ele ladeira. O Douglas não. O Douglas tá indo na maciota, ó. Só com os videozinhos dele, com a filha dele e tudo mais. Ele tá indo ali no carisma. E eu acho que o Douglas, se eu pudesse, tipo assim, né? Se tivesse um bolão, eu ia colocar o Douglas nessa final. Olha aí, eu acredito e aposto. Gostei da firmeza. Ela é estudiosa, ela é firmeza mesmo. Vamos falar agora da Linda Quebrada, um dos ícones da comunidade LGBTQIA+ no país. Quer viver o reality ao máximo. Ela diz que é uma experiência mais que icônica. Aos 31 anos, ela se define como uma artista multimídia, tá? Porque ela é agitadora cultural, cantora, atriz, apresentadora e mais umas coisinhas. Eu acho que mais umas coisinhas a gente vai ver durante o programa, né? Completa, né, Mori? O que vocês acham? Completa. Já fez par romântico do Arthur Aguiar numa série, né? Eu amo a Linda. Eu acho que a gente isso é legal. Eu acho que talvez... Eu também acho, viu, João? Eu acho, inclusive, que pode ser um ponto de apoio muito bom pro Arthur. Se a relação deles for boa, se eles já tiverem uma amizade, eu acho que ali pode ajudar o Arthur no jogo, realmente, e dar aquele toque, né? Se acontecer alguma coisa lá dentro, enfim. Porque eu acho que ela é dessas, assim, que ela também não tem papo na língua, vai lá e fala... Mesmo sendo amiga, então eu acho que ela vai ser uma jogadora que todo mundo vai se surpreender. A gente tem trechinho também, acho. Eu acho que a gente faz. Já tô aqui, ó. Ah, eu achei ela legal também. Peraí, me fala de novo, direção, que eu não entendia. O que que houve? Ah, então tá, entendi. Agora a gente ali... Desculpa, é que o diretor fala aqui no meu ouvido, eu resolvi assumir para não ficar disfarçando, parece que eu tô bugado também. Mas olha, a Lin também, vocês ouviram isso que eu falei, que ela já fez par com o Arthur Aguiar, vocês acham que eles já vai ser uma vantagem para os dois ter essa intimidade, né? Porque acaba quando você atua com alguém, você acaba tendo uma certa intimidade. Sim. Eu acho que tem isso da intimidade, mas ao mesmo tempo a convivência é diferente. Na hora de conviver que a gente realmente vê as coisas. Então pode ser que na convivência... É, porque Fiuk já tinha trabalhado com Carla Dias e não deu muito bom, lembrei agora. A convivência que vai definir. É verdade. Agora vamos falar dele verdade, também, viu, que Bruno, foi surpresa. Foi uma surpresa, eu acho, porque realmente é um cara que muita gente... Até a Juliette falou hoje no programa do encontro com Fátima Bernardes, que conheceu esse cara aqui, e ele falou que o sonho dele era entrar no Big Brother, e Juliette ficou perguntando, mas por quê? Por que você? Você não precisa disso. E é justamente isso que ele falou no depoimento dele, que o Thiago Abravanel é um ator e apresentador de 34 anos, nascido em uma família muito bem-sucedida, né? Quem quer dinheiro, inclusive, costuma ser o bordão da família. Ele nunca passou necessidade e reconhece que leva uma vida com muitos privilégios, mas ressalta que o prêmio do programa faz diferença na vida de qualquer um. Imagina se ele vai fazer aviõezinhos com 1,5 milhão, seria o máximo. Vamos ver ele falando um pouquinho? Thiago Abravanel, 15 segundos, quesito infraestrutura da Rede Globo de Comunicações. Bom, temos possibilidades não só... com novelas, jornalismo, esporte, acho que é nítido a diferença de estrutura qualitativa. Chega, Bravanel. Cada palavra que eu falo é uma porcentagem da minha herança diminuindo, Tatá. Thiago Bravanel, 15 segundos. maravilhoso esse programa. Vocês assistiram dele da Tatá Werneck com a Patrícia? Ai, gente, eu gosto dele. Cara. Eu gosto do jeito. Eu também, inclusive. Ah, eu acho que ele vai se dar bem. A gente que participou,
Não, e a gente que participou, a gente sabe, né, como a experiência é grandiosa. E, gente, o jogo do Big Brother precisa desse polvo, né, dessa teia realmente, para que uma pessoa só leve. Então, eu acho que o objetivo não é só quem vai ganhar 1,5 milhão. O jogo, ele é feito por várias mãos, por várias pernas. E eu acho que o Thiago vai ser um personagem importante, independente se as pessoas acham justo ou não, ele levar o prêmio final. Eu acho que aí é que está a diferença. A experiência, ela é muito grandiosa para todo mundo ali. Sim. Que participa. E às vezes a gente gosta de muitos participantes que nem chegaram na final, mas que foram essenciais para a edição, para fazer a roda girar, entendeu? Então vamos com calma, mesmo que muita gente julgue, né? Vamos com calma, que ele pode ser uma peça-chave aí da edição. Eu quero ver o Silvio Santos no Anjo, sentadinho aqui, ó, falando com o Thiago. Quando ele ganhar o Anjo, gente, é isso que eu tô esperando. Ah, vai ser muito bom, né? Se Silvio Santos aparecer lá naquela casa. Oi, meu netinho! Oi! É dinheiro? Tudo! Silvio Santos ganhando o prêmio. Eu só quero dar um aviso pro pessoal que tá assistindo. A gente tá tendo alguns problemas na transmissão do YouTube, mas a gente também tá transmitindo no site do Multishow. Então, quem quiser migrar para lá, www.multishow.com.br, a qualidade lá tá melhor, tá? Então, vamos falar agora da última camarote participante, que também foi surpresa para todo mundo, para muita gente, para mim, pelo menos, foi demais. Nayara Azevedo. Gente, ela que tem 32 anos, cantora de Farol. Ela é lá de Farol. Ela é fiel, explosiva e garante que não busca somente 1,5 milhão. E aí, galera, como é que foi esse anúncio para vocês da Nayara Azevedo? Acho a Nayara super corajosa por se jogar ali no jogo e realmente se expor. Aliás, depois da última edição que a gente teve ali vários depoimentos de cantores, como o Projota, como a Carol Conká, que realmente, né, foram pegos de surpresa por um jogo que não foi tão favorável. Eles acabaram entrando ali em caminhos em que as suas atitudes também não ajudaram muito, e a galera aqui fora não perdoa, né? Então a Nayara, mesmo depois de ver alguns cantores irem e saírem com alguns traumas, ela foi lá e se jogou. Então eu acho que a gente tem que dar esse crédito, né, para essa jogada que ela tá fazendo. E por outro lado, eu acho que ela também tá indo, olha, acabou de separar, tá indo soltar. Ela separou. Tá querendo se jogar, vem aí de uma pandemia, né? Sério? Separou, mana, tá entrando solteira. Mana, tô com medo. Então agora, rapidinho, que ela vai pegar ali da casa, pelo menos agora dos camarotes que a gente já falou, ela foi a última. Quem vocês acham que ela pegaria ali? Eu não sei se ela ela pega... As pessoas vão muito focadas no jogo. Eu acho que ela pega pipoca. Não sei se ela vai ser uma pessoa que vai pra pegação, não. Será? Eu acho que ela é uma pessoa que ela se entrega. Na festa. Mas eu acabei de ver também, gente. Beijinho, só. Todos os homens do camarote são comprometidos. Aliás, eu não sei. O Paulo André é comprometido? Alguém sabe? Não. Não sei. Não, solteiro? Eu saiba, não. Olha aí, Nayara. Nayara. Pode ser que ela dê um beijinho aí no Lucas, no Rodrigo. Vamos falar então dos nossos... Nayara, viu? Boa, Vivian. Por isso, agora eu vou começar a falar dos participantes pipoca, que não são famosos ainda, mas não são tão importantes quanto os camarotes, porque viram... pessoas maravilhosas como o João, a Vivian, campeões como a Juliette, né? Então a gente sempre começa mais atiçadinho com os camarotes, mas os pipocas sempre surpreendem. Começou pela Laís o anúncio, médica, a goiana é apaixonada por animais. Olha aqui, falando nisso, ela tá ali com o animalzinho, ó. Tem o crush no ex-BBB Rodolfo. Depois eu pergunto isso. Recentemente, ela levou um bezerro, precisava de cuidar. Apareceu aqui. Precisava de cuidar, de colocar nos fundos da sua casa até que ele ficasse 100%.
A médica que fez pós-graduação em dermatologia é natural de Crixás. E vocês acham que dizer que tem um crush em alguém pode ser queimação ou pode ganhar mais fãs? Por favor. Não, eu acho que não. Eu acho que é de boa. Céu. É. Eu acho também, ainda mais que ela é solteira, né? E outra, gente. A gente recebe ali muitas perguntas nesse início, né? É do G-Show. E aí, quando aparece pra vocês, fica parecendo que a gente fez muita questão de falar sobre um crush. Não, foram perguntas feitas ali pra gente e a gente teve que pensar, entendeu? Memórias. Ah, um crush, deixa eu pensar. Exatamente. Então fica parecendo que a pessoa fez, nossa, ela fez muita questão, né, de dizer que o crush dela era no Rodolfo. Não, não, ela respondeu ali as perguntas. Mal sabe ela a repercussão que isso já deu. Se duvidar, já tem até o direct pronto lá do Rodolfo, que também, né, pode já se interessar por ela. Mas assim, eu acho que... É, já teve. Quando ela sair, olha, coitada, ela não vai ter nem lembrado desse crush. E aí o povo já shippando... Ó, uma coisa que ela falou aqui, ó, ela garantiu que vai fazer história no reality. Ela disse, todo mundo vai lembrar de mim. E aí a Kerline fez um tweet também falando que também pensava isso. Como é que... Então. Como é que você vê isso? Olha lá. Tá lá escrito, então, ó, vou fazer história lá dentro. Eu amo! Então. E aí? Porque eu não sei, gente, esse negócio de falar antes, de prometer, nunca dá certo. Quem promete normalmente não expectativa. Cumpre. Não a expectativa gera um pouco de decepção, né, João? É. Esse tweet da Kerline é bom demais. É, então, eu acho que esse negócio de gerar expectativa, porque o que a gente tem de conhecimento das pessoas são exatamente 30 segundos. Então a gente vai conhecer esse pessoal agora. A gente vai ver eles no dia a dia agora. A gente tem dimensão. A gente só conhece eles durante 30 segundos, que foi a chamada. Mas nada. A gente não sabe mais nada. Kerline falou, ele falava a mesma coisa, mas ela se tornou muito relevante aí depois que saiu, né, pra primeira eliminada, Vivian. Ela fez várias coisas engraçadas aí pro mundo da internet. Gente, eu dou todos os créditos possíveis para a Kerline, porque ela fez realmente do limão uma limonada. Ela, eu acho que vai ser uma das únicas aí, primeiras eliminadas, que vão continuar ali perpetuando, porque de tudo ela faz graça, ela soube aproveitar o meme, ela soube aproveitar a brincadeira, e ela se fez relevante, sim. Ela se colocou no lugar que ela queria estar. Que era ela ali mais lugar, sabe? E muita gente até brinca com ela, né? Exatamente. Ó. Eu acho assim, eu adoro o jeito que a Kerline lida com isso. É, ela tirou do. Ela faz a gente dar boa risada mesmo aqui fora. É, verdade. Gente, vamos falar agora desse cara também que tá sendo super comentado, super procurado nas redes. O Luciano, que esse é tá bailarino. Luciano. Tem 28 anos, é ambicioso, determinado e sonha em ser famoso. Filho de mãe solo e caçula de 3 irmãos, o ator e dançarino diz que é bem próximo da família, bailarino clássico, trabalha em um canal infantil. É isso mesmo que eu li? E foi casado por 8 anos com uma mulher com quem mantinha um relacionamento aberto. E vai aí, entregar galera, a dança. Vai o Bruno, entregar tudo João nas festas. Eu acho que o Luciano vai entregar muito nas festas. E além disso, ele vai ser aquela pessoa que vai querer azaração, assim. Vai querer ficar com a galera. Eu acho que ele vai... Ele tá nessa linha aí, assim. Pelo que eu vi nos tweets dele, daquele que ele postava nas redes sociais, eu acho que o bicho vai pegar. Acabou de passar a primeira chamada do BBB na TV Globo com o Tadeu. Eu vi. Até um frio na espinha agora. Cadê? É, passou. Eu vi! Delay. Mas, ô Vivian, o que você acha do Luciano? Assim, ele é um cara, ao mesmo tempo, que pode criar uma polêmica, porque ele é moderno, né? Já falou que não é monogâmico, que é bissexual, é dançarino, tá afim de pegação. Você acha que ele também pode mudar muito a cabeça das pessoas, trazendo aí uma nova... percepção de estilo de vida, né, cara? É aquilo que a gente comentou.
o público do Big Brother gosta de quem se joga, quem vai ali para vir. Também representar, sabe? O Luciano, ele já chegou na chamada dizendo que era muito bonito, sim, e que ia arrasar, sim. Esse empoderamento dele é muito interessante, né? Essa autoestima dele é elevada, faz dele um personagem super diferente, porque às vezes a galera quer entrar no Big Brother e fazer, assim, uma linha, né? Você percebe a galera tentando falar o que os outros querem ouvir, ou se portar legal. Ele não. Ele já isso mostrou não. Uma habilidade forte. Exatamente, Mari. Agora, sendo pra mim, vários lugares pra não olhar as curtidas. Ah, depois eu te conto, Bruno. Agora. Depois eu... Olha o que ele curtiu. Eu não sei nem olhar a foto que a pessoa curtiu, mas falaram pra não fazer isso. Gente, só pra todo mas mundo essa fazer. Foto é depois você pesquisa, Mari, me conta também, porque agora a gente vai falar da Gessilaine, que é natural de São Jesus da Lapa, ela. Na Bahia. Eu gosto dela. Tenho 26 anos. Ó, é colega de profissão do João, professora de biologia. É chamada de Jessi pelos amigos e familiares. A vida dela sempre foi de muitos perrengues. Tem 25 tatuagens e todas têm um significado. A mais recente é um Pokémon Charmander. E ela se identifica, fica todo mundo zoando ela, mas ela se identifica com ele, porque tem sorriso no rosto e fogo no rabo. Fogo no rabo. Fogo no rabo. Foi isso mesmo que vocês ouviram, foi isso mesmo que eu li. Fazer um é isso, sorrisinho no rosto e fogo no rabo, Mariana. Gente, eu tô amando as imagens que já tá vazando dela, tomando a cervejinha, ouvindo o som. Gente da gente. Dançando. Eu acho, gente. Maravilhosa. E ela falou que não quer ela é o tipo de personagem. Planta, que a coisa mais importante pra ela é não ser vista exato. Como planta. Exato. Pois é, mas quando a pessoa fala isso, eu já fico preocupada. Então, é aquela carapuça tá servindo, né? Olha, ela é o tipo... É o tipo de personagem que eu tô torcendo, assim, pra que não decepcione, sabe? Pra que ela realmente entre e faça o que ela tá dizendo, porque ela é muito tranquilona. E ela falou assim, olha, se a pessoa não acreditar em mim, depois eu vou virar as costas e vou falar mal dela. Ela, simples assim. Fala mal dela. Siga nessa naturalidade, sabe? Era igual se eu falasse assim, bem, só né, quero gente? Ser visto como ela falou que tem medo de não festa. Ser planta, aí eu... Agora eu achei que ela intrigando. Fala isso. Eu acho que ela vai ter bons argumentos. Ela fala bem. Sim, também acho. Ah, legal. E olha, eu quero avisar de novo pra galera do YouTube que se tiver travando aí, gente, tenta ir lá pro site do Multishow, que pelas informações que eu tô recebendo, a imagem tá melhor, tá, gente? Vamos falar agora desse outro, que é o Eliezer. Eu ouvi falar no domingo, no É de Casa, no sábado, aliás, falando que o nome dele se fala Eliezer, na verdade. É esse aqui, tá, gente? Eliezer. É design de formação, é sócio de uma agência de comunicação e ama Eliezer. Viajar. Ele é chama é, de Eli. Ele é mesmo. O Bruno, ele nas redes sociais dele, ele se chama de Eli, né? Tanto que ele sempre fala Eli, o nome dele é Eli. E ele é fã da Britney Spears, ele tem todos os CDs da Britney Spears. Que legal, cara. E ele gosta de viajar. Acabei de ver aqui que ele já foi atacado por um macaco na Tailândia. Eu fui pra Tailândia, mas isso. O macaco gostou de mim. Eu fui atacado por um macaco aqui na barra. Isso já é um sinal, gente. Ser atacado por um macaco. No Rio de Janeiro. É. Ó, foi picado por uma aranha marrom. Eu achei legal na que Tailândia. Ele falou. Brother, que você... Não volta mais na Tailândia, irmão. Ave Maria. Já ficou à deriva no Mar da Ásia. E ele falou... No Vietnã por 10 dias. Nossa Senhora do Céu, haja desastre. Eu tô em depressão. Vai descansar um pouco. É, exatamente. Ele falou da avó dele, né? Eu achei legal que ele falou da avó dele, que criou ele. Então, assim, ele acho que ele tem muito essa coisa de ser netinho da avó, sabe? Que aprendeu a cozinhar com ela. E aí, ele falou que não gosta muito de lavar a louça, mas pelo menos ele talvez seja ali do grupinho que faz a comida.
Eu acho que o Eli é o tipo de personagem que a gente vai precisar descobrir, porque as pessoas já colocaram ele naquele Exatamente. Grupinho que tem todo ano, né? Que é o grupinho do Rodrigão, do Bill, que já fica ali aquela coisa do personagem ser igual. Então a gente vai precisar que o Eli se mostre. Agora ele falou uma coisa diferente disso aí, porque as pessoas. O que vocês acharam que ele falou que penteia o cabelo com os dedos? Ah, eu ele também, falou, praticamente. Aqui, é, mas as, pô, o pente. Aquela coisa, né? Sai do banho, ó. Olha lá. É. Eu, a característica, penteia muito, porque. Eu acho que não tá penteado, não. Acho que ele sai do banho, passa a toalha e vai. Não, e ele já comentou que ele tem mania de ficar com muito no cabelo, né? Eu acho que ele já tá avisando. E, gente, agora eu tenho que acelerar. Ele já tá, vai ficar ali, ó. Acabando um lugar ao sol e vai começar daqui a pouco. Vamos falar da Eslovênia agora. Eslovênia, modelo, estudante de futebol. Muito carismática. Galera, Miss Pernambuco, influenciadora, filha dedicada. Graduada em marketing, mãe de pet, dona da melhor oratória do Miss Brasil e agora sister. Eslovênia quer usar o prêmio do BBB para ajudar os pais que queriam que ela se chamasse Bósnia. Muito carismática. Mas sua mãe não deixou. Aí colocaram Eslovênia. Muito. Ela é carismática, né? Muito, eu acho um carisma muito. E um riada. Carismática muito. E engraçada, né? Tem a personalidade Sim, dela, também acho. Eu acho que... Sim. E ela vai conseguir criar um personagem só dela. Eu acho que as pessoas vão conhecer a Slo. A princípio, querem muito comparar ela com a Juliette, ou por conta do sotaque. A Slo. É, porque é assim que ela gosta. Melhor amiga. Né? Vocês estão por fora. A Vivian e ela... Ela gosta de ser chamada de Slo. A Slo. Não, mas falando sério, Legal. Eu espero muito que ela vai se jogar. E todos os outros consigam realmente. É, que eles consigam criar ali, né, a sua própria personalidade, seu próximo jeito de jogar, seu próprio jeito. Porque as pessoas aqui fora, querendo ou não, estão carentes da última edição e acabam querendo comparar muito. Rola muita comparação, mas eu acho que cada um né, vai mostrar ali. Demais, Verdade. Amiga, ela demais. Ela é estudante de física, demais. Deve ser inteligentíssima, o João pode dizer, porque estudante de física, a pessoa tem que ralar muito. Sim, com certeza, com certeza. A mistura da Selena Gomes com a tiazinha do H, o que vocês acham disso, hein? Ela parece... Ela é muito parecida com a Selena Gomes. E a mistura com a tiazinha do H. Sim. Duas mulheres lindas, né? Por isso que ela é Miss Pernambuco, Miss Universo. É, mas agora vamos falar aqui desse outro, o rei da o tal do Lucas, que é engenheiro e estudante de medicina. É, 31 anos, viralizou em uma rede social depois de fazer um vídeo dançando uma piscadinha sexual e acumulou 68 mil seguidores. Desde o começo da pandemia, está focado nos estudos e prefere não ter um relacionamento sério. É lá de Vila Velha, Espírito Santo, engenheiro estudante de medicina, se formou em engenharia e está estudando medicina. O cara é foda também, hein? Eu não tinha visto esse vídeo. Vai brigar vídeo por aí, comida boa, Mari? Também. Vídeo de alguma coisa é essa parecida. Piscadinha conquistaria vocês. Eu sei que os três aqui são comprometidos, mas uma piscadinha dessa, assim, de cima pra baixo. Gente, o João maravilhoso. Não. Eu tenho o pé atrás. Não. Dos homens. Assim, ah, né? Quem foi, Mari? Eu já tenho o pé atrás. Eu já tenho. Vai dizer que o Jonas não deu uma piscadela pra te conquistar. O Jonas não pegou uma piscada. O Jota mandou: Oi, linda. E um emoji piscando, talvez, não? Oi, linda. E um emoji piscando. Ai, Bruno, emoji piscando. Vamos correr então, que eu já me distraí. Pelo amor aqui, de Deus. Ó. Gente, a gente tá muito faladeiro, não tem tempo. Dá mais tempo pra gente, muito show. O cara, até um amigo, ó, um amigo dá um tapa na cara dele, você vê, ó. Alguém,
Falando em tapa na cara, olha quem acabou de aparecer pra mim. Bárbara, não é essa que falam que deu um tapa num programa lá de TV na cara? Foi, foi. Mas isso não tá aqui na bio Bárbara, dela, não. Ela Bruno, é profissão de modelo. Bárbara, ah, que foi. Bárbara que ficou conhecida por muito tempo, porque as pessoas usavam a foto dela nos fakes antigamente. Então! Ah, teve isso também. Oh. Nossa, que vacilo! Imagina se viver andando na rua. Isso é péssimo, hein, gente? Se você já tivesse dado mole pra elas. Tanto que os ADMs dela. Aí fica com aquela ideia. É, os ADMs. Mas aqui, falando da Bia. Tiveram que fazer um negócio lá que todo mundo achava perfil dela, porque todo mundo usava a foto dela em vários perfis. Aí eles tiveram que oficializar os perfis dela lá. Caramba, é, porque ela é bem bonita, né? O rosto mesmo. Ela deve ser tipo aquela modelo que você compra a fotografia e vem a foto no porta-retrato. Isso. Dela, acho que é esse babado aí. Tira, finge que é a esposa. Absurdo. Mas olha, ela se mantém desde a infância como modelo, mas escolheu pela faculdade de Relações Públicas. Ela ficou entre o curso esse Psicologia por querer sempre entender a mente humana. Tem pós-graduação em Neurociência e Comportamento. Tá cursando também agora Comportamento. Pois, pode ser bom pro jogo, hein, galera? O que vocês acham? Legal. Psicologia? Pode, pra perceber. Temos históricos de psicólogos? Psicólogos se darem bem, Vivi? Ou atrapalhar. Gente, que enciclopédia? Entender a mente humana não é fácil, não. É, eu não sei se pela psicologia, mas com certeza pela personalidade dela, eu acho que vai ser uma jogadora que vai ser ou 8 ou 80. Ou vão adorar ou vão odiar, porque simplesmente ela se mostra muito impulsiva. E aí, se for impulsiva fazendo o que o público quer ver, bem. Agora, se for impulsiva fazendo o que o público desaprova, aí ela tá lascada. Porque por esses vídeos que já vazaram dela, a gente vê que ela realmente é muito impulsiva, assim, tipo, rápida, sabe? O cara foi tirar uma onda dela. Ai, sai! Ela deu-lhe um tapão. Entendeu? Então... coitado da família do Daniel. É perigoso, é perigoso. Ai, que mora o perigo. É o irmão do Daniel. Eu acho... Vamos agora falar do Rodrigo, gente. Ele que é do grupo Pipoca também. É gerente comercial, festeiro, tá solteiro e conta que tudo que conquistou na vida foi por sua garra e determinação. Ele tem 36 anos, é fanático por esporte, já morou na Austrália e já trabalhou como pedreiro. Muita gente dizendo que ele tá entrando aí na cota Rodrigão, do Galã Moreno, que ele não sei já quem, falou que arrebata não. Corações. Ele já falou que não. Mas ele falou que não é isso. Vamos ver. É, eu lembro que ele falou que foi gente, expulso ele da pode... casa da mãe, depois expulso da casa do pai, depois expulso do Big Brother. Pelo amor de Deus, não, né, Rodrigo? Realmente, ele tem uma história aí bastante peculiar, né? Mas por outro lado, eu acho que não vai ter problema. Tite, acabou. Acabou a novela, que ele gente, queira dar uns beijos e ao mesmo tempo... Não, é sério? Acabou? Os dois... Socorro! Ai, meu Deus. Acabou, vai começar agora o programa. Vamos falar da Natália, que ela é fã de Michael Jackson, diz que o vitiligo é a sua tatuagem, acaba de completar 22 anos e é isso, né, Natália? Adorei também ela, achei ela demais, design belíssima, de linda, super atitude. Forte, Bruno. E o Vinícius, né, gente? Sim. Que é aquele cara que aumentou, virou a promessa aí. Aquariano, fã da Anitta, ele é lá de Prato, no Ceará, participante do grupo Pipoca. Ai, eu tô nervoso, gente. Ele começou a ficar conhecido como influencer de baixa renda. E tem 40 mil seguidores no Instagram. Tinha, porque já pulou pra uma porrada, né, gente? Já. Tá estourado, o Vini tá estourado. Mas, ó, que é isso? Aí. Vai começar. Gente, eu adorei essa live aqui com vocês. Eu, infelizmente, vou sair. Se vocês quiserem ficar falando aqui, eu dou um beijo. Agradeço. Obrigada, uma Paulinho, namorada amo depois. Vocês, vai começar. Vai começar agora o Big! Valeu, galera! Beijo, boa sorte. Tchau. Obrigado, adorei. Boa sorte,